Rapaziada, é o seguinte, essa máquina de lavar louça aqui tem duas bombas aqui. Essa aqui não testei ainda, mas provavelmente é que joga água para fora. E essa aqui maior provavelmente é água que circula, a água aqui internamente, né? A gente vai estar desmontando as outras partes aí e a gente vai estar mostrando aí para vocês em breve.